Na balada! É, Vicentina, acelerando as picapes aí. E na pista, Tita, acelera as motos aí. Olha o piloto Geloso, ele pegou uma moto aqui, tá fazendo o melhor. Olha se ele manda bem no Willing. Ele manda bem no carro, viu? Dá no Willing também, galera. Olha aí, ó. Piloto Geloso. E ontem, uma garota chegou de mim e falou assim: mas vocês não viram? A equipe que fizeram no Impira realmente não faz o Willing. Mas os pilotos da equipe que fizeram no Motoshow, todos eles, exceção o Sombra, todos eles fazem aí o Willing. Tanto o Rodrigo, tanto o Ned e também o Geloso, tá? Então,